É isso aí, galera. Bora pra mais uma pescaria aqui no pesqueiro do japonês em Ribeirão do Sul. Hoje tá eu, Thiagão ali. Salve, Fabinho tá indo lá buscar a ceva. Parceiro ali, Edu também do lado. Vamos vendo o que vai dar. Tentar aí, né, pescar no EVA, aqui na salsicha também, na superfície dá bom. No pão, na boia pão. E vamos que vamos. O povo já conhece nosso conteúdo aqui nesse pesqueiro. Geralmente sempre saem uns peixes aí, um exemplar porte da hora, beleza? Vamos que vamos. Bora lá, é nóis. Chama, rapaziada, começando, hein? Não sei se deu pra pegar aí, mas primeiro peixe no EVA. Você recolhe a boia pomba lá, Thiago? Vamos que vamos. Vamos ver, começo da pescaria. Vamos lá. Você tá doido, cara? Os peixes comendo tudo na ceva, assim, eu saindo na flor da água. Jogando EVA na frente dele, não querendo bater. Troquei a cor da miçanga. Tava com uma verde, coloquei uma amarela. Foi bater e pegar. Rapaz, nem se avisou, nem vi, cara. Mas explodiu? Nossa, mano. Tomara que a câmera tenha pegado. Deixa lá no meio do tanque. Aí, família, se liga no tamanho para começar a nossa pescaria aqui no pesqueiro japonês. EVAzinho na boca. Vou tirar aqui. Vou enquadrar o peixe aqui. Vou jogar no peixe, Thiago, você enquadra ele certinho. Uhum. O pessoal tem uma noção. Aí, galera, ó. Primeirinho EVA para começar. Se liga no galo dos peixes do pesqueiro japonês, ó. Se liga, pessoal, ó. Ó o galo desse peixe. Um pouquinho no joelho para vocês verem, ó. Para começar, hein, primeirinho. No EVA, tá bom ou não, gente? Você é louco, hein, pessoal? Bora pra soltura. Chama. Foi que foi lindo. Bora atrás demais. Ó, oh, tá pego. O Fabinho já tá engatado, lá. Eu vou chegar ali já. Tá doce, hein? Você é louco, rapaziada. Pode alguma coisa lá, Thiago. Pode pescar lá que eu já. Fala, Fabinho, aí. É, rapaziada. Sisteminha, qual que foi? Antena? Chifrinho, anteninha. Chifrinho, aí, ó. Pessoal, tava tirando o meu, explodiu na dele. Explodiu, né, mano? Explodiu, mano. Você tá louco, mano. Não é dos grandes, mas. Não, mas tá bom, meu. Vixe, já entrou um padrãozinho bom ali, ó. Já entrou mais esse. Sinal que o peixe tá comendo, né? Parceirão Edu tá com nós lá também, ó. Começando. Thiagão que ajudou eu aí, ó. Parceirão meu. Tirar o primeiro peixe da pescaria. Vamos lá, pessoal. Estão ligados que japonês é isso aí. Pega na linha que é mais fácil, hein, ó. Aí, tá no balaio. Esse que gosta de acabar com a antena. Fala aí, Fabinho. É, segundo peixe da pescaria. Opa, você tá dando bom já, hein? Ó, esse cara aqui falou pra vocês. Ele pegou uma panela esse dia na salsicha. Ele falou que vai tentar na salsicha também, né, Fabinho? Você é louco, mas é positivo, hein? Ó, segundo peixe no EVA já, mano. Né? O primeiro meu, o segundo seu. O peixe tá comendo na superfície. Mas fácil não tá, né, cara? Tá refugando não, demais. Não, tá refugando, né? Demais. Tá tudo manhoso. É isso aí. Bora pra soltura, então. Bora.
Era. Show. Show, rapaziada. Aí, galera, terceirinho da pescaria. O peixe deu uma parada de comer na ceva. Coloquei um pininho bem levinho. Com uma lesma, o parceiro Fabinho trouxe lesma ali. Pouca, mas já deu pra pegar um. Vou usar a mesma lesma no pino. Vamos lá. Enquanto o peixe não sobe da ceva, vamos no direitinho pra baixo. Beleza? Soltar lá. Estouro. Aí, rapaziada, ó, tá se batendo. Peixe com o Du acabou de pegar, rapaziada. Eu tava no outro tanque lá formar uma boia-pão. Cheguei, ele já tava engatado com essa nave aqui. Não quis pegar mesmo nada. Antena. Anteninha, galera, aí, ó. Mas um peixinho bom. Coloca ele no joelho, só pra dar uma olhada nele. Vamos enquadrar pro pessoal ver aqui. Aí, galera, ó, mais um padrãozinho top. Esse é o padrão, ó, do pesqueiro japonês aí. Peixe gordo, ó. Deixa eu mostrar o galo pra vocês. Se liga. É isso aí, bora pra soltura, Du. Olá. Parabéns, meu parceiro. Você é louco, mano. Olha. Grossura esse peixe. Chama. Valeu. É isso aí, moçada. Rapaz, coloquei de novo o pininho com uma lesma. Ó, só tem mais, acho que uma lá só. O Fabinho trouxe pouca, porque é difícil achar, né? E bateu mais aí, cara. Mais um padrãozinho. Parece que é um peixe de seus portes 12, 14 quilos mais ou menos. O segredo do pino é colocar boia leve. Boinha torpedinho, na verdade. Bem pequenininho, poucas gramas. E o chicotinho de 40 centímetros, 50 mais ou menos. Ó. É filmar, para, é incrível. Vamos ver se eu consigo levantar aqui e mostrar isso aqui mais ou menos antes de passar no Passaguá. Olha o tempo virando pra chuva. Olha o tempo. É louco, meu. Ventania. Tá parecido lá, cara. Ali mesmo. Nossa. Aí. Aí. Ó, louco. Bonito já, né? Era menor. Bom. Moçada, ó. Mais um padrãozinho na lesma aí, ó. Esquinha que também tá ajudando hoje. Anzolzinho que eu tô usando aqui. Pacu 1/0. É isso aí, pessoal, soltar, dar uma ajeitadinha nas praias ali, que pelo jeito tá vindo uma chuvinha de vento aí. Vai pra vida, filho. Foi. Que vamos, moçada, aí ó, Fabinho, vara esticada aí, vergada. A chuvinha que deu ao chão, ao barro. Mas tá bom, os peixes tá comendo bem, não sei se vai dar pra ver, mas bem lá. Tem uns peixes comendo na ceva. Esse daqui pegou na antena. Num robozinho, né, Fabinho? Robozinho. Robotex. Olha, brabo, hein? Aí, galera, Robotex. Aí, ó, robozinho. Robotex. Meio destruído. De sanguinha amarela? É, sanguinha, é bolinha de futebol amarelo. Futebol amarelo. Aí, moçada, ó. Vocês puderam perceber aí o padrão dos peixes aqui, né? Tudo peixe gordo. Deixa eu virar de lado aqui, ó. Nossa, velho. Você é louco, mano. Tudo peixe já com galo já. É isso aí. Vamos lá, pessoal, né? Cara, falar pra você. A chuvona que veio aí, Fabinho. O peixe começou a comer mais, vamos ver se vai selecionar agora, né? Vai selecionar, sim. Já pegamos o quê? Uns 6 peixes? Uns 6 peixes. Puta, gente, o Thiago perdeu um peixe da hora lá no tanque de lá também. Não deu pra... Eu vim pegar a câmera e o peixe escapou na boiapão. Na boiapão. Mas vamos lá. Bora lá. Soltar lá. Se Deus quiser, sai mais peixe ainda pra nós. Vamos atrás demais. Aí, lá. É isso aí, pessoal. Ó, noitinha chegando já. Parceirão Edu já engatou no Robotex. Fabinho só na retenção ali no Passaguá. Chama, Fabinho, chama. Aprendeu a passar Passaguá já, Fabinho?
Só vim pra passar pra pagar lá. Ô louco, para, rapaz. Daqui a pouco o Fabinho foi pegar um peixinho na salsicha pra nós. Eu tô positivo, hein? Hein? Só leva espanco na salsicha. Cê é louco? Suposo, hein? Cê é louco, pessoal. Essa resenha é top demais. O Fabinho tá aqui na luta pra tirar um peixe na salsicha, que ele pega sempre aqui, mas hoje os bichos só tá batendo, só soltando, né, Fabinho? Cê é louco? Rapaziada, cê tá duro. Vintou, hein? Chama, papai. Cê é louco, meu. Vintou sossegado. Vintou no robô, velho. Cê tá maluco. Cê é louco de boa, mano. Tranquilo. Olha a boca dele, galera. Passou de 20. Sossegado. Cê 22, é louco, mano. Rapaz. 22, velho. O Thiagão tá com peixe, hein, Thiagão? Cê é louco aí, ó. Robozinho. Pessoal, robozinho. Vamos para as fotos, né? Já volta mostrando aí o peixe. Aí, rapaziada, você tá louco, mano. Robotex, se liga no tamanho da nave aí que o nosso parceirão Edu pegou. Passando a telinha de vocês aqui. Deixa eu pegar aqui de longe pra enquadrar certinho. Pessoal, peixe muito, muito, muito gordo, pessoal. Você é louco, meu. Olha. Olha de pé, pessoal. Você é louco. Aproveitar e bater uma foto aqui, já que eu tô com o celular aqui. Aí, Edu. Você é louco, mano. Bora pra vida. Olha. Olha o galo, mano. Que placa. Você é louco, mano. Aqui já tava feliz com aquele, Edu. Agora esse aí ainda. Você é louco, meu. Parabéns, mano. Valeu. Top. Você é louco. Então é isso aí, rapaziada. Finalizando mais uma pescaria aqui no Pesqueiro do Japonês, em Ribeirão do Sul. Chegamos aí mais ou menos, já era umas quase 2 horas da tarde, mais ou menos. E deu pra fazer uma pescaria top aí. Tiagão, fala aí, Thiago. É isso aí, pessoal. Conta que, ó. Nossa, cara, que nave que eu perdi ali na... No tanque de cima, tinha pegado um peixe bom, um pretão aí dos seus 22, 24 quilos, mais ou menos. Fui buscar a câmera lá, mas... Fui buscar a câmera, estourou a linha. Sim. Mas tá bom, o importante é que ele conseguiu pegar uns outros peixes. Na hora que ele pegou, não tava gravando, não, né? A câmera tava longe. Mas todo mundo pegou peixe, deu pra se divertir, trocar aquela ideia. E logo, logo, tamo de volta aqui, beleza? Dá um abração aí, pessoal. Valeu, rapaziada. Falou, rapaziada. Tamo junto. Valeu, rapaziada. Até mais. Ó, não se esquece, sempre que eu falo, se inscreve aí no canal, deixa aquele like, isso nos fortalece demais. E até a próxima, se Deus quiser. Falou!